chovendo sobre todos nós. E quem mais se entregar, mais se molhará. Há uma semente pra germinar e muitos frutos a se produzir. Na terra do coração, derrama tua graça. Chuva de graça, pedimos a ti. Chuva de graça, derrama em nós. Chuva de graça neste lugar, derrama. Chuva de graça, pedimos a ti. Chuva de graça, derrama em nós. Chuva de graça neste lugar, derrama. Salve Maria Imaculada. Querido irmão e querida irmã, estamos iniciando o programa No Coração de Jesus através do Imaculado Coração de Maria. Porque aonde está o Sagrado Coração de Jesus, também está o Imaculado Coração de Maria. E aonde está a nossa mãe, também ali está Jesus. Queria dizer hoje, com grande alegria, que nós iniciamos um programa um pouquinho mais longo, né? O Senhor, Ele nos inspirou para que preparássemos um programa agora que vai iniciar à tarde, às 14 horas, até às 15 horas. E também, com mais alegria ainda, nós queremos apresentar a vocês os nossos músicos, né? O Sérgio e também a Silvia aqui, também cantam lá na paróquia Imaculado Coração de Maria, também em algumas outras paróquias da nossa cidade, como a São João Bosco, o Sagrado Coração de Jesus. E eu gostaria agora que o Sérgio, né, se apresentasse, falasse um pouquinho da vida dele, da sua vocação, e também a Silvia contasse um pouquinho da sua trajetória. Boa tarde, Sérgio, tudo Boa bem? Boa tarde, padre, tudo bem? Seja bem-vindo, conta para nós, para os telespectadores, quem é você, como que você iniciou a música, quanto tempo você e a Silvia já estão tocando juntos e qual é a tua expectativa para estar junto com nós neste programa na sexta-feira aqui na TV Imaculada? Meu nome é Sérgio, então, assim, eu nunca imaginei que eu fosse estar nesse lugar aqui. Eu vou falar a verdade para vocês. Há uns 7, 8 anos atrás, eu não conhecia nenhum tipo de música de louvor para Jesus. E num momento que eu fui numa paróquia aqui de Campo Grande, fui apresentado para um coral e comecei lá a me apresentar com eles, cantar juntos. E de repente fui chamado para uma missa, para ajudar numa missa. E chegando lá, meio tímido, tudo, porque não sabia as músicas, ficava bem retraído, bem lá atrás. E comecei a aprender aos poucos, acho que uns 3 ou 4 meses depois, esse líder desse ministério pegou e me chamou se eu não poderia assumir a missa do próximo domingo. Eu me senti assim, trêmulo naquele momento, mas enfrentei. E a partir daquele dia que eu consegui fazer uma missa, reunir as pessoas, o salmo, todo aquele momento, todo o ritual da missa, eu abracei a causa e hoje, até hoje estou aqui, ajudando nas missas e em várias paróquias. Muito bem, obrigado, Sérgio, pelo teu sim. Estaremos juntos, né, com este programa que com certeza chega a tantas casas e a tantas pessoas que também precisam ouvir e cantar e dizem, né, que quem canta reza duas vezes. Reza mesmo. Muito bem. Silvia, e você, conta para nós um pouquinho a tua trajetória, de onde você vem e como você se sente em estar aqui conosco neste programa, né, que é ao vivo na TV Imaculada, em honra ao Sagrado Coração de Jesus e ao Imaculado Coração de Maria. Bom, boa tarde, gente. Eu sou a Silvia, né, sou parceira do Sérgio. Nós estamos juntos há cerca de 6 anos. E, assim, a vocação, né, para a música, para o canto, ela vai amadurecendo, né, no coração da gente. Comecei
né, igual o Sérgio, assim, né, tímida, né, bem no início mesmo. E aí a gente vai se abrindo, né, e Jesus vai operando, né, vai trabalhando a gente, porque, na verdade, nós não somos nada, né, somos apenas instrumentos. Né? Quem capacita é o Senhor. E eu quero dizer, Padre Carlos, que eu me sinto honrada de estar aqui nesse programa e colaborando, né, com mais essa obra de evangelização. E eu tenho certeza que juntos, né, cantando, como disse o padre, quem canta, né, reza duas vezes. E é isso, estamos aqui a serviço do Senhor e também do Imaculado Coração de Maria. Muito obrigada. Muito bem. Seja bem-vinda, né? Obrigada. Ou sejam bem-vindos. E quem encanta, né, reza muito mais ainda. E vocês, além de cantar, encantam, né? Obrigado pelo sim de vocês. Muito bem, meu querido irmão e irmã. Então, hoje é sexta-feira, dia em que nós somos convidados, somos interpelados, somos chamados pelo Sagrado Coração de Jesus a louvá-lo, a agradecer o amor incondicional de Deus por toda a humanidade. Estamos passando por um período de crises, um período de pandemia, um período de medo, de angústia, de incertezas. Por isso somos chamados a voltar o nosso coração para Jesus, porque é Ele o nosso porto seguro, aquele que transforma os nossos medos em certezas, as nossas dúvidas em saber que nada neste mundo e nem no outro poderá nos separar do amor de Deus. E fazer com que a nossa alegria não termine diante de um erro ou de um problema ou até mesmo de algo que queira tirar a minha paz. O Senhor está conosco e Ele ama cada um de nós do jeito que nós somos e nos convida que nesta sexta-feira nós possamos realmente colocar Ele como o Rei da nossa história, reconhecer Ele como aquele que é o nosso diretor, é o que conduz a vida de cada um de nós e por isso nada nos acontece por acaso. Neste programa, durante todo esse tempo em que nós estaremos aqui, é um momento de nós desligarmos o celular, esquecermos os problemas externos e de nós nos colocar, se pudermos até de joelhos, ou pelo menos em silêncio, para que nós possamos estar sintonizados com o Senhor e rezarmos por tantas pessoas que não conhecem Jesus ou que se distanciaram, se desanimaram, porque não tiveram um encontro pessoal com o Senhor em suas vidas. Convido você a preparar aí na sua casa ou na sua empresa, na sua escola, no seu escritório, aonde você estiver, até mesmo no seu carro, até mesmo numa praça, diante, né, do televisor ou de algum aparelho em que você está agora acompanhando este programa, a preparar um pequeno altar. Coloque aí, se você tiver a vela, uma imagem, o terço, a Sagrada Escritura, a água, os objetos que você gostaria que fossem abençoados. Para que o Senhor agora penetre o mais profundo da tua vida, da tua história, do teu coração. E nós juntos agora faremos um oferecimento, oferecer a nossa vida. Esta semana que está já findando, né? Estamos iniciando aí praticamente um feriadão mais alongado, né? Essa semana que vem vamos celebrar Nossa Senhora Aparecida. No dia 10... faremos uma grande festa na Paróquia Imaculado Coração de Maria no domingo, com um churrasco no sistema drive-thru, para comemorarmos um ano de paróquia. Então, são muitas coisas lindas que o Senhor preparou para cada um de nós neste próximo final de semana. E eu convido você agora a juntos rezarmos, entregarmos a nossa vida, a nossa história, a nossa família, as nossas necessidades, rezarmos pelas intenções que estão chegando aqui pelos telefones da TV Imaculada, o número 3349-2358 e também 99347-0532, e podermos interceder em especial por aqueles que estão numa situação difícil,
nos hospitais, quem sabe à beira do caminho, aqueles que não têm aonde morar, aqueles que estão desempregados, aqueles que estão passando por uma situação difícil em sua vida, quem sabe no matrimônio, na família, no trabalho, com a saúde, com um filho, com um parente, com um amigo, com alguém que de repente precisa se reconciliar, precisa pedir perdão, precisa ser perdoado, que alguém, né, de repente passou pela sua vida e deixou marcas negativas e que hoje precisa ser restaurado, você precisa ser curado e liberto de toda a tristeza, todo rancor, toda mágoa, todo sentimento negativo. Que nós possamos rezar, em especial por aquelas pessoas que perderam a esperança de viver, que estão deprimidos, angustiados, tristes, e que nós possamos colocar a nossa vida e a vida de cada irmão e irmã no Sagrado Coração de Jesus e também no Imaculado Coração de Maria. E eu convido você agora para que juntos nós possamos fazer esta oração, a oração do oferecimento diário, oferecer as nossas dores, as nossas dificuldades, os nossos problemas, né? Tudo aquilo que muitas vezes nós vivemos e passamos durante estes últimos dias. Oremos. Deus, nosso Pai, eu te ofereço todo o dia de hoje minhas orações e obras, meus pensamentos e palavras, minhas alegrias e sofrimentos, em reparação de nossas ofensas, em união com o coração do teu Filho Jesus, que continua a oferecer-se a ti na Eucaristia pela salvação do mundo. Que o Espírito Santo, que guiou a Jesus, seja meu guia e meu amparo neste dia, para que eu possa ser testemunha do teu amor. Com Maria, Mãe de Jesus e da Igreja, rezo especialmente pelas intenções do Santo Padre para este mês de outubro. Com o Papa Francisco, rezemos a fim de que todo batizado seja engajado na evangelização, disponível para a missão através de um testemunho de vida que tenha o sabor do Evangelho. Com nossa arquidiocese, rezemos para que todos sejamos discípulos missionários, uma igreja em saída, caminhando decididamente ao encontro das pessoas mais abandonadas, material e existencialmente, para nelas servirmos a Jesus, o Cristo Senhor. Muito bem, querido irmão e irmã, nós agora vamos ir a um pequeno intervalo e nos preparar para o segundo bloco, quando então nós faremos algumas orações, vamos cantar algumas músicas, louvar ao Senhor e preparar o ambiente da nossa vida para podermos receber o Evangelho do dia, a palavra de Deus, né? Porque o próprio Senhor vai dizer assim: não só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Convido você a nós permanecermos em oração, em sintonia com o Pai, para podermos nos preparar e, né, juntos rezarmos no segundo bloco. Vim até aqui derramar o meu passado em ti, vim banhar os pés que andaram por aí sem carinho receber. Hoje estou aqui, não porque mereço, eu sei, pois tu sabes por onde eu andei, conheces bem o meu perfume, mas tu sabes também que o meu choro é sincero, porém não tenho nada a oferecer, meu Senhor. Que tenho
A vida é curta demais, mas a vida não acaba com a morte, mas ela é transformada de vida passageira e terrena para a vida celeste e eterna. Que linda essa música e este canto. Eu convido você, meu querido irmão e irmã, a ligar aqui para a TV Imaculada, deixar aqui a sua oração, o seu pedido de graça ou de bênção, nos telefones 3349-2358, 99-347-0532. Esse é o momento de nós interagirmos, de nós nos entregarmos nas mãos de Deus, porque o próprio Jesus nos disse no Evangelho: sem mim nada podereis fazer. A nossa vida é cheia de desafios, cheia de dificuldades, às vezes tem coisas que nós superamos até com facilidade, mas outras nós temos mais dificuldades. E o Senhor nos trouxe aqui para podermos entender tudo isso. Mais do que isto, aceitar, né? Porque nem Nossa Senhora entendia tudo o que acontecia na sua vida, mas ela sabia que nada era por acaso. Que nada acontecia porque Deus estava amaldiçoando ou condenando ou castigando por castigar. Nós costumamos dizer, e isso é uma reflexão bíblica, e até Nossa Senhora disse que muitas vezes quando o ser humano, né, quando o homem, ele não quer se converter, ele não aceita, ele não volta o seu coração para Deus por amor, ele voltará pela dor. Então muitas vezes, né, porque este ser humano ele se apegou demasiadamente às coisas do mundo, aos prazeres da carne, Deus ele permite ou até mesmo ele, né, faz com que algum acontecimento, né, que venha até dos céus ou da profundeza da terra ou das consequências, né, de atitudes erradas e egoístas das pessoas, que aconteçam tragédias, que aconteçam doenças, problemas, até a própria morte, para que este homem acorde e volte o seu coração para Deus e viva intensamente, que ame mais, que abrace mais, né? Que reze mais. Nós vamos voltar a cantar mais uma vez o refrão deste canto, para lembrar de que nós não somos eternos aqui neste mundo e somos passageiros, e por isso precisamos viver intensamente todos os momentos. Cantemos. Aquieta minha alma, faz meu coração ouvir tua voz. Chama pra perto, só assim eu não me sinto só. Aquieta minha alma, faz meu coração ouvir tua voz.
chama pra perto. Só assim eu não me sinto só. Temos aqui alguns pedidos que nós vamos falar neste momento. A Rosimeire, lá do Guanandi, ela pede uma oração pela sua família e também por Isadora. Também pela cura de Marcos Vinícius, que está com um problema de saúde, do Edivaldo Lopes, também o João Fagundes e a Viviane Souza. Agora, um pedido aqui de Wilson, do bairro Monte Castelo. Ele reza por todos que estão sofrendo, pelos seres humanos, para que tenham um coração puro e corajoso, para que possam enfrentar a vida e o trabalho do dia a dia com alegria. Apresenta também e pede oração para todos aqueles que estão aqui na Milícia da Imaculada. A Donizete Oliveira, ela está pedindo saúde e intenções particulares pelos seus filhos Caio, Carlos e Priscila. E também reza pela sua esposa. Marlene está pedindo pelo descanso eterno de Joaquim e também de Dona Dina. Tereza, do bairro Campo Alto, pede pela cura de um neto e também do Arthur, né, que está no CTI neonatal. Que Deus agora acolha esta criança, que, se for da vontade do Senhor, recupere a saúde, possa criar-se, né, possa crescer em idade, sabedoria e graça, sendo uma verdadeira alegria para a sua família e para a sociedade. O Senhor, Ele ama cada um de nós. E nada do que nos acontece é por acaso. Tudo é para o nosso crescimento, para a nossa edificação, para que nós possamos nos tornar um verdadeiro homem, uma verdadeira mulher, um filho, uma filha de Deus. Como é maravilhoso descobrir que não estamos sós, que o Senhor jamais nos abandonou, mas é preciso que nós muitas vezes passemos pelo deserto, o deserto da vida, para que ali, muitas vezes nas dificuldades, muitas vezes nas tristezas, muitas vezes na solidão, nas angústias, no medo, nós possamos perceber que o Senhor caminha conosco. E é nos momentos mais difíceis, nos momentos mais duros da vida, que o Senhor até nos carrega em seus braços. Nós possamos pedir ao Senhor força, coragem, principalmente a fé. Porque Jesus vai dizer assim: se tiverdes fé como um grãozinho de mostarda, direis àquela árvore: arranca-te daí, replante-te em outro local, e esta vai obedecer. A fé fez com que Pedro caminhasse sobre as águas, mas quando ele, ao sentir medo por causa do vento gelado, lembrou das dificuldades, dos problemas, das provações, olhou para si mesmo e afundou. E aí gritou e pediu socorro, pediu a Jesus que naquele momento o salvasse. E muitas vezes na nossa vida, quando nós nos sentimos muito seguros, né, muitas vezes certos de que somos perfeitos, bons e que somos fortes, às vezes vem uma situação que nos derruba, né? Assim como Paulo, a gente cai do cavalo, né? Expressão muito usada para lembrar de que nós não somos deuses, que nós não somos autossuficientes,
e que nós precisamos do Senhor. Que nós possamos pedir a Deus hoje que Ele nos ilumine, que Ele nos fortaleça, que Ele nos dê discernimento, nos dê sabedoria, que o Senhor nos ajude a cada dia a lembrar de que o Seu amor é perfeito, que a vontade de Deus é o melhor para nós e que nós temos um Deus que vigia 24 horas durante a nossa vida inteira, desde a nossa concepção até a nossa morte e após a nossa morte, sempre estará conosco, porque Ele é eterno e é o Senhor da história, é o Senhor de todos os senhores. É a Ele que nós prestamos culto, é a Ele que nós adoramos, é a Ele que nós queremos obedecer e é Ele o único Deus que deve existir no nosso coração. Convido você, meu querido irmão, a nós agora cantarmos um canto, louvar a Deus, agradecer a Deus por este momento de oração, de estarmos aqui, né, louvando ao Senhor, reconhecendo que o Senhor, Ele nos ama e Ele quer que nós aprendamos a amá-lo para que nós sejamos felizes, para que nós possamos nos realizar como pessoa, como ser humano, como homem, como mulher. Cantemos. Porque na verdade eu descobri que tudo que eu preciso está em Ti. Mas meu coração é teimoso demais para admitir. Sei que depender é como viver perigosamente, mas eu preciso acreditar e confiar no que você me diz. Aquieta minha alma, faz meu coração ouvir tua voz. Me chama pra perto, só assim eu não me sinto só. Aquieta minha alma, faz meu coração ouvir tua voz. Me chama pra perto, só assim eu não me sinto só. Muito bem, querido irmão e querida irmã, nós queremos ir agora nos preparando para o terceiro bloco, quando nós teremos o Evangelho do dia e a reflexão desta Palavra de Deus em nossas vidas. Que nós possamos permanecer em oração, no silêncio, momento de adoração, momento de nós realmente priorizar o Senhor em nossas vidas. Eu costumo comentar que muitas vezes, né, nós ficamos horas no celular, na internet, na televisão, até mesmo se a gente vai numa pizzaria, num restaurante ou em algum local para confraternizar um aniversário, né, um casamento ou, né, uma festinha de amigos, nós passamos ali a tarde, a noite, né, quem sabe até o dia, e não nos cansamos. E muitas vezes quando é para rezar, muitas vezes quando é para ir na igreja, muitas vezes quando é um programa interessante, né, na televisão, né, religioso, católico, nós temos dificuldades, né, quando passa de 5 minutos, 3 minutos, achamos que aquilo ali é uma eternidade, né. Na missa, muitas vezes, até a gente percebe as pessoas olhando no relógio, né, olhando no celular, preocupados, né, em ir para casa ou ir em algum outro lugar para fazer nada, né. Então, nós convidamos você, né, neste horário em que você está assistindo este programa, a não se desviar, né, a não deixar, a não se distrair com nada, mas ficar, né, nesse momento com o Senhor, a bendizer e a louvar o Senhor e pedir agora aquelas graças para a sua vida, para a sua família, para os antepassados, e
para todas aquelas pessoas que mais precisam de oração. Espírito, Espírito, que desce como fogo, fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Muito bem, meu irmão e irmã, nós retornamos agora com o programa, terceiro bloco, e esse é o momento de nós acolher o Evangelho do dia. Palavra de Deus, o verdadeiro pão que alimenta. Evangelho de Lucas, capítulo 11, a partir do versículo 14. Jesus expelia um demônio que era mudo. Tendo o demônio saído, o mudo pôs-se a falar, e a multidão ficou admirada. Mas alguns deles disseram: ele expele os demônios por Beelzebú, príncipe dos demônios? E para pô-lo à prova, outros lhe pediam um sinal do céu. Penetrando nos seus pensamentos, disse-lhes Jesus: todo reino dividido contra si mesmo será destruído e seus edifícios cairão uns sobre os outros. Se, pois, Satanás está dividido contra si mesmo, como subsistirá o seu reino? Pois dizeis que expulso os demônios por Beelzebú? Ora, se é por Beelzebú que expulso os demônios, por quem o expulsam vossos filhos? Por isso, eles mesmos serão os vossos juízes. Mas se expulso os demônios pelo dedo de Deus, certamente é chegado a vós o reino de Deus. Quando um homem forte guarda armado a sua casa, estão em segurança os bens que possui. Mas se sobrevier outro mais forte do que ele o vencer, este lhe tirará todas as armas em que confiava e repartirá os seus despojos. Quem não está comigo está contra mim. Quem não recolhe comigo espalha. Quando um espírito imundo sai do homem, anda por lugares áridos, buscando repouso. Não o achando, diz: voltarei à minha casa de onde saí. Chegando
acha varrida e adornada. Vai então e toma consigo outros 7 espíritos piores do que ele, e entram e estabelecem-se ali. E a última condição desse homem vem a ser pior do que a primeira. Enquanto ele assim falava, uma mulher levantou a voz do meio do povo e lhe disse: bem-aventurado o ventre que te trouxe, e os peitos que te amamentaram. Mas Jesus replicou: antes, bem-aventurados aqueles que ouvem a palavra de Deus e a observam. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Muito bem, querido irmão e querida irmã. Jesus hoje, ele é acusado, né, de agir em nome de Satanás. Tem uma pessoa lá no templo, lá na sinagoga, que é mudo. E Jesus cura-o, libertando ele daquele demônio, né, que não deixava aquele homem falar. E uma pessoa que está muda é uma pessoa que não consegue expressar os seus sentimentos, suas dores, suas necessidades, que não consegue se comunicar e que muitas vezes é mal interpretado, não é compreendido e por isso é rejeitado e fica muitas vezes deixado de lado. Isso acontece com muitas pessoas que não são mudos fisicamente, mas mudos intelectualmente, espiritualmente, que não conseguem dizer e nem falar o que querem e como fazer as coisas para que eles possam, né, chegar aos seus objetivos. Jesus conhece e Jesus sabe. É interessante que esse mudo está na sinagoga, porque ele sabe que ali está Deus, que pode curá-lo, que pode libertá-lo, que pode dar a ele aquilo que o mundo não poderia dar a ele: a cura da sua garganta, da sua voz. Nós possamos voltar o nosso coração para Jesus. O que é impossível para os homens, para Deus não é impossível. Para Deus tudo é possível. E é então que os judeus começam a criticar Jesus. Então eles falam: olha, é pelo príncipe das trevas que ele faz esses milagres, que ele consegue curar tantas pessoas. E Jesus conhece o coração daquelas pessoas, conhece os seus pensamentos. Jesus conhece você, meu irmão e minha irmã, conhece até mesmo você antes de você ter nascido, antes de você ter sido gerado no ventre da sua mãe. Deus já sabia quem você era e qual seria a missão que você teria que cumprir ou tem que cumprir aqui neste mundo. E muito mais, Deus sabe quais são as nossas possibilidades, o que nós somos capazes e o que não somos capazes. Nós é que não nos conhecemos, nós é que precisamos conhecer quem somos nós para poder descobrir quem é Deus para nós. E é interessante que Jesus então ele vai dizer: olha, um reino dividido não pode subsistir. Uma pessoa dividida não pode ser feliz. Por isso que em outro momento Jesus vai dizer assim: não se pode servir a dois senhores, não pode se servir a Deus e ao dinheiro. E no final alguém elogia Jesus e começa a dizer, né, bendita é aquela que gerou o Senhor, que te amamentou, que te criou. E Jesus vai dizer assim: mais feliz é aquele que escuta a palavra de Deus e a coloca em prática. Porque a palavra de Deus, ela se cumpre. E se cumprindo, para aquele que acredita e aceita, a pessoa se realiza. Que nós possamos, meu irmão e irmã, voltar o nosso coração para Deus, escutar a sua palavra e pedir que essa palavra torne-se carne em nossa vida. Queremos rezar agora pelo Edson, pela Aide, do Jardim América. Estão pedindo por saúde e proteção da Patrícia Galdino e também da família, por Vilma Peralta e toda a sua família. Já colocando aqui na caixinha do Sagrado Coração de Jesus. Também a Patrícia Santa Cruz está pedindo pela sua saúde. A Margarete da Vila Planalto pede uma graça, uma proteção e a saúde, e por uma graça em particular.
Também a Tânia Terezinha pede pelo descanso eterno da Vânia. E também essa que já tem 3 meses, né, que partiu aqui deste mundo, e o conforto do coração dela e dos familiares. A Leila Lopes, lá da Moreninha 2, está pedindo pela saúde, pelos problemas que ela tem na sua coluna, pelos seus familiares, filhos e netos, amigos, e pela sua comunidade de irmãos e também de ministros. Muito bem, meus queridos irmãos e irmãs. O Senhor, Ele nos ama. O Senhor, Ele nos conhece. E Ele sabe o que é o melhor a todos nós. Não poderemos esquecer jamais estas palavras e este refrão. E é por isso que eu convido você agora a colocar as mãos sobre os objetos que você tem aí no seu altar, na sua casa. Rezar agora pelos teus antequeridos, rezar pela sua família, seu trabalho, seus estudos, pelas suas empresas, pelos seus negócios, pela sua saúde, mas principalmente pela sua conversão, pela fé, para que Deus conceda a cada um de nós a certeza de que o amor dele é mais forte do que tudo aquilo que quer nos destruir. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, enviai o vosso Espírito sobre as intenções que aqui chegaram, por aquelas que estão no coração de cada irmão e irmã e por aqueles que acompanham este programa na TV Imaculada. Dê força, coragem, luz, paz, alegria, e que cada irmão e irmã possa receber essa graça segundo a tua vontade, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito bem, meu irmão e irmã, vamos agora nos preparar para esta oração universal que pede o fim da pandemia. Não só do coronavírus, mas principalmente da pandemia que leva muitas vezes as pessoas a apostatar, a saírem da igreja ou não a entrar nesta igreja com o coração. Vamos pedir ao Senhor para que cesse a pandemia do divórcio, a pandemia do egoísmo, do orgulho, da vaidade, do pecado, que cesse a pandemia do aborto, que cesse a pandemia das guerras, das brigas, ressentimentos e mágoas, que cesse toda a pandemia que destrói o ser humano. Porque o Senhor, na verdade, quer que seja destruído o pecado, mas não a pessoa. Oremos. Alto, detenha-te, demônio, detenha-se toda a maldade, todo perigo, todo desastre. Detenham-se todos os assaltos, todas as balas de bandidos, todas as tentações. Detenha-se todo inimigo, toda enfermidade, e detenham-se nossas paixões desordenadas, pois o Sagrado Coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria está comigo. Alto, o Coração de Jesus está comigo, venha a nós o vosso reino. Alto, o Coração de Jesus está comigo, venha a nós o vosso reino. Alto, o Coração de Jesus está comigo, venha a nós o vosso reino. Muito bem, querido irmão e irmã, agradeço a presença, a sintonia, a audiência, a você que esteve conosco neste momento de oração, de louvor, de dar graças a Deus e pedir que nós possamos nos manter em oração uns pelos outros. Que Deus vos dê a paz, a alegria e o amor que vem de Maria. Salve Maria Imaculada. Sarça que só queima, que não se apaga. Somos tua igreja, viemos te adorar. Neste teu altar, somos sacrifício, vem nos consumir. Estamos aqui.
seguir até te encontrar diante da tua glória. Não podemos ficar de pé. Mostra quem tu és. Vem nos visitar, nos fazer querer.